Santinha, beleza? Sossegado aí? Eu vou fazer dobradinha pros meninos com esse feijão branco. Opa, eu também quero. Você também quer? Com certeza. Então, eu vou fazer para dar pros brasileiros que estão aqui. É. Eles estão terminando o banheiro essa semana. É. Aí de prêmio eu tô dando uma... vou fazer dobradinha para dar para eles. Oh, legal. Entendeu? Isso é muito bom. Aqui é o feijão branco. Aí eu vou estar pondo no fogo. Depois eu vou estar mostrando o resto das coisas. Até mais, então. Até mais? Má! Ah, pra todos os fãs, um bom dia pra vocês tudo. Má! Olha aqui o Murilinho. Olha o Murilo aqui, mano. Manda um abraço pra eles, Murilo. Joga beijo pro pessoal do YouTube, vai. Um abraço, fala. Um abraço. Olha aqui, fala. Fala, olha. Fala. Um abraço. Ei! Joga um beijo. Ah! Aqui, ó. Aê, Murilo! Vamos? E aí, Lê? Então, ó, eu vou pôr o feijão aqui que é pra cozinhando. Eu vou fazer a dobradinha pros meninos, ó. Ah, legal. Entendeu? Uhum. Aí eu vou cozinhando aqui o feijão. Depois eu ponho o búfio e a calabresa aqui. Legal. Tá bom? Aí dá-lhe fogo. Dá-lhe fogo. Entendeu? Aham. Uhum. Eu já vou pôr a... Eu vou... Já escaldei o bucho. Eu já vou pôr aqui o bucho. É que ele já vem limpo também, né? É, ele já vem limpo. Ah, tá. Legal. Eu também vou pegar aqui. Tá quente. Ah, o bucho já vem... É, o bucho que você já compra limpo, né? Eu já compro limpo, é. Ah, tá legal. É. Beleza. E eu escaldo também. Aham. É pra sair aquele cheiro. Tem que escaldar bem. Que é pra sair aquele cheiro do bucho, viu? Tá legal. Beleza? Beleza. Aqui, ó. Aí depois eu vou fazer o tempero e põe a calabresa aqui. Tá bom? Então até mais, então. Tá. Até mais. Má. Vamos lá. Ei, Sandra. Oi. Alô, eu tô fazendo. Agora eu vou pintar a linguiça. Pra fazer a dobradinha. Tá. A linguiça não, calabresa. Desculpa, gente. Calabresa. Calabresa. É. Uau! Tá muito bom. Aqui, ó. Então, Alexandre, esse almoço aqui é pro pedreiro? É pro pedreiro, é. É. É pra dar pro pedreiro. Eletricista. Pedreiro eletricista. E muito mais. E muito mais. Aí! É. Vai cá, ó. Maravilha! Aí, vamos mandar um abraço para os Estados Unidos, para Maria? Oi, Maria. Um abraço, Maria, dos Estados Unidos e todas as Maria. Todas as Maria do mundo. Todas as Maria do mundo. Amanhã é domingo. Hoje é sexta, né? Isso. Então, domingo é dia das mães. Eu vou mandar um beijo especial para todas as mães do Brasil e do mundo inteiro. Principalmente as do Rio de Janeiro. Todo abraço para todo o estado do Rio de Janeiro. Para todas as mães. É isso aí. Mais tarde eu vou mandar mais abraços. Eu vou estar oferecendo uma flor para as mães, viu, Rodolfo? Entendeu? Daí eu vou. Quando depois do almoço a gente vai estar mandando os abraços, viu, Rodolfo? Legal. Isso aí, Luciano. Entendeu? Tá. Olha lá, quem chegou aí, ó, querendo que você... Ó, tem uma pessoa muito especial hoje aqui. Pequenininho. Olha aqui, pequitinho aqui. Ô, Murilo, e um abraço, cadê o abraço, Murilo? Aê, garoto. E o beijo? E o beijo? E o beijo aqui? Que os beijos, ah. É? Ah, igual a vovó, ó. Ah. Esse é o Murilo, grande garoto. Beleza, então hoje você vai dar um almoço para o pessoal. Pedreiro. O pedreiro que está trabalhando aqui. Eletricista. Todo mundo trabalhando aqui. Todo mundo trabalhando aqui. É. E injetando aquilo que a gente recebe pelas pessoas que tanto acompanham a gente. Né? Isso. Muito obrigado. Obrigado, gente. Agora, Rodrigo, nem precisa me ligar porque eu já vou pôr as outras coisas aqui, entendeu? Tá legal. Eu já vou pôr aqui nesse. Tá quase que frita já, né? É, aqui já tá frito. Eu vou pôr aqui nesse. E o a próximo? Cebola. A cebola. Ah, a cebola. É. Cebola. Ih, a cebola pode faltar aí não. Legal. Aqui a cebola, ó.
filmando direitinho aqui dentro? Aqui, ó. Fala, senhor. Resumindo. Olha aqui pra mim. Oi? Resumindo. É. O que você tá fazendo aí? Eu tô fritando a linguiça. Tá. Não, mas... fritando a calabresa. Que é pra pôr dentro do... pra pôr a dobradinha aqui dentro. Tá. Qual que é o almoço que você tá fazendo aí pro pedreiro, pro leiticista nosso? Então, aí? É uma dobradinha com feijão branco e bucho. É, e cheio de amor. De vaca. E cheio de muito carinho. Entendeu? Legal, legal, legal. Que eles merecem comer, que ele tá deixando o banheiro do meu sonho, ele tá deixando muito bonito, por isso eles estão deixando. Por isso que eu vou dar feijão branco para eles, para combinar com... É, com o trabalho, pra o trabalho deles, né? É, pra combinar com todo legal. O trabalho deles. Uhum. Agora aqui eu vou pôr... Ronaldinho, Alexandre, parece que já tem um urubu querendo comer o feijão ali. Você quer fazer lá? Não é isso não, Valdomiro. Eu tô pegando aqui. É. Alexandrina mandou um abraço com a fã dela aqui. É. Os filhos dela. Tô procurando aqui. É. Que eu prometi pra ela que ia fazer esse vídeo e ia mandar um abraço pra ela, entendeu? Aham. Mas ela quer que a própria Alexandrina mande esse abraço. Como eu conversei bastante com ela... Você viu que eu pus o tomate aqui? Olha, Alexandrina. Ah, desculpa. Naldinho, só um minuto. Peraí. Segura aí. Agora aí você mandou tomate. Eu mandei o tomate aqui dentro. Tomate. Tá vendo que tem tomate aqui dentro? Tá vendo? Tá vendo? Uhum. Peraí, Naldinho. Já que eu ponho aqui, ó. Pimentão. Pimentão. Pimentão, tomate, pimentão, calabresa, pimentão, cebola. É. Tudo junto. Tudo junto. Legal. E legal. Depois, por último, eu ponho o cheiro verde, tá bom? Legal. Beleza? Tá bom. Agora veja o Naldinho lá. É, tem medo. Agora deixa eu falar. Fica aí. Agora deixa eu falar com o Naldinho aí, olha aí. Ó. Alexandrina. Oi. É a Andréia, da cidade de Itaberito, Minas Gerais. Andréia, da cidade de Itaberito, Minas Gerais. E os dois filhos. E os dois filhos, Saulo. Saulo. Emanuel. E Emanuel. Samir. Samir. E? Isso, é isso aí. É. E ele fez aniversário também, ó. No quando? Dia 11 de abril. Ah, um abraço pra você, Saulo. E o outro? O outro é Samir. Samir, um abraço isso, pra você. Isso, e a Andréia. E a Andréia. E Itaberito. De Itaberito. Tá vendo, Andréia? Olha, prometi pra você que ia fazer o vídeo e ia mandar. Tá aqui, mandado. É isso aí, Naldinho. E o beijo, Alexandrina. Mas eu vou pôr aqui também agora. Diga aí. Sabe aqui? Tempero baiano e o sal. Certo. Tá bom? Beleza. Era aí que eu vou. Vamos lá então. Aí, o cachoeira. Ó, não brinco com cachoeira que eu não gosto, cara. Pego mal pra caramba que brinco com cachoeira. Beleza? Aqui, ó. Bora. Vai lá. Aqui agora eu vou pôr. Tempero baiano, ó. Tempero baiano. É, aqui dentro. Uhum. Beleza? Beleza. Tempero baiano. Baiano. É, natural. É direto da Bahia. É mesmo? É direto da Bahia. Ah, aí sim. A moça essa é boa, hein? Da Bahia. E que eu vou beleza. Um. Corante. Corante aqui. É o corante mesmo? É colorau. Colorau, corante. É, corante. Aqui ó. Natural também. Também que eu ganhei. Agora é só. Parece que é o nome dele, é seu José que mandou pra mim. Oh, é? Foi? Não sei. Não lembro. Mas é porque eu ganhei isso aqui também. Tá corante. Bom? Corante. Tá filmando? Claro. Você viu que ficou bonito tudo? Ficou lindo. Maravilhoso. Ah, agora eu vou lá ver se o feijão já tá bom. Vamos lá. Vamos pros comerciais que eu vou ver se o feijão. Eu vou desligar aqui um pouquinho. Uh-huh. Vou ver se o feijão já tá bom, tá bom? Beleza. Beleza? Então tá, vamos pros comerciais, aguardem. Vamos lá. Olha lá. Nossa, vou bater na panela. Mua! E aí, Alexandrina? Então, eu vou despejar aqui, ó. O feijão aqui, ó. Tá vendo aqui? Legal. Vamos lá. Aqui. Aff, Maria. Cheguei até a embaçar a câmera. Entendeu? Aqui. Agora aqui, ó. Eu vou estar misturando. Aqui com a calabresa. Calabresa. Aqui, ó. Olha como ele tá mudando de cor, Rodrigo. Quais os ingredientes tem, Alexandrina? A gente não filmou? Despejando? Não mostrou, né? Eu
Vou sim, ué. Ah? Quero saber todos os ingredientes que tem aí, vá. Todos os ingredientes já tá aqui. Que é a calabresa, o bucho e os temperos. Certo. Entendeu? O que mais que você vai acrescentar aí? Não, agora não vai acrescentar mais nada. Só vou pôr um pouquinho de água só. Sim. Porque tá muito grosso. E o cheiro verde? E o cheiro verde. Aí o cheiro verde vai por último, é? É. E o sal, que eu vou pôr mais um pouco. É, mais um tiquinho. É, mas é porque eu esqueci de pôr sal. Ah, é? Mais um tiquinho. Não, vou pôr esse tanto de sal. Legal. Porque beleza. Eu esqueci de pôr no tempero. Legal. Beleza. Tá, e o cheiro verde então vai por último, então, aí, você fala? O cheiro verde vai agora. Só vou pôr um pouquinho de água aqui. E vou pôr o cheiro verde. Certo. Depois a gente, na hora que os meninos for comer, a gente filma o tamanho dos pratos dele. Que tá bom, né? Que tá bom. Uma delícia, né? É, espera aí que eu vou botar um pouquinho de água, viu? Pera aí. É o cachoeiro falando besteira aqui, ó. Não, o cachoeiro tá viajando na maionese. Olha. Aqui, ó, Valdir, que delícia, ó. Nossa, cara. Tá vendo? Essa dobradinha, dobradinha, né? Essa dobradinha dela tá uma delícia, né, Alessandrina? Nossa, tá uma delícia. É, né? Agora eu... fogo nela. Fogo nela. De novo. Eu já vou pôr a salsinha, o tempero, tá bom? Não, não, por último. Por último eu já vou pôr agora. É? Ah, tá. É. Aqui dentro, aqui tem salsinha e cebolinha aqui dentro. Certo. Aqui, ó. Tá vendo aqui? Legal. Aí, ó. Ó. Beleza. Aqui. É isso aí. Tá bom, gente? Beleza. Aqui, ó. E fogo nela de novo. Fogo nela. Mas ela já tá pronta. Agora só os meninos terminarem ali e comer. Ah, já tá pronta já então? Tá pronta já. Legal. Só perder um pouquinho e eles comer. Beleza. Até mais então, gente. Ali, depois dá um abraço. É, depois a gente vai pros abraços. Má! Má! Legal. Peraí. Dobradinha. Dobradinha. Dobradinha pra pedreiro. Dobradinha pra pedreiro. Aí sim, hein? Tô dobrando os pedreiros aqui. Dobrando os pedreiros. Tá enrolando ele pelo estômago? É, tô enrolando, ó, os pedreiros. Ele aqui. Pelo estômago? É, pelo estômago. É. Legal. Entendeu? É isso aí, até mais então. Até mais, gente. Vá. Mua. Ó. Beleza, velho. Boa tarde. Boa tarde, né? Beleza, pessoal do YouTube aí. E... tá ficando maravilha, né, Naldinho? Maravilha, Valdomiro. Tá aí o banheiro. Realmente não deu pra finalizar, né? Não deu pra finalizar porque faltou um pouco de material aí pra tá fazendo o piso, né? Legal. Mas pra você ver aí o assentamento, ó. Muito bom. Ver aí. Você vê que revestimento, ó. Coisa barato, cara. Barato, mas olha pra você ver o jeito que fica isso aí. Entendeu? Ficou muito bom. Economizou muita coisa, revestimento também, ficou espetacular. Ficou muito bom, Naldinho. Cachoeira também ajudou eu. A cachoeira tá um pouco cansada, tá lá debaixo da árvore lá. Ele não quer aparecer no ele. Hoje ele não quer aparecer, não. Parte de encanamento, canopla, tudo no lugar, ó. Zero, tudo novinho. Maravilha, Naldinho. Você vê essa parte aqui também foi feita. Muito bom o serviço de você, Naldinho. Do jeito que ela pediu, o banheiro tá sendo feito, entendeu? É que na verdade foi assim, a filha dela pediu pra... mandou uma foto de um banheiro de uma amiga dela e ela gostou de fazer esse aqui, não queria box. Aí a gente fez pra ela do jeito que ela pediu, entendeu? Em vez de box, uma paredinha. Em vez de box, uma paredinha com um revestimento diferenciado pra não ficar totalmente branco. Legal. O piso vai ser um piso bege, um bege bem clarinho pra dar um contraste. Vai ficar, ó, esse banheiro vai ficar espetacular, entendeu? É um banheiro simples, olha pra você ver, ó. Com telha de brasilite, entendeu? A gente vai fazer um forro aqui depois. PVC. Um forrinho PVC, pra ficar legal. Bonito. Branco. Branco.
Legal. É isso aí, não deu pra terminar realmente por causa desse material. Mas eu creio que a semana que vem a gente tá aí pra tá terminando. Só o cimento também, né, Naldinho? Só o cimento. O resto do material tudo tem aí. Legal, legal. Mas é isso aí, foi cansativo um pouco. A gente foi puxado pra nós também essa semana lá na firma. Mas é gratificante também, curtimos pra caramba aqui, né? Legal, Naldinho. Isso que é o mais importante. Nossa, a questão é depois de terminar o serviço, comer uma carne, tomar uma cerveja, conversar, bater um papo, ver uma moda de viola. Isso aí é bom demais. É. Né? Foi muito gratificante. Teve também uma amiga nossa aí que veio de Gonçalves, né? Veio aí com a filhinha dela. Então a gente brincou. Nossa, curtiu bastante aí. A menina também gostou daqui. Legal. E é isso aí, cara. É fazer amizade. Fazer amizade e bola pra frente. É isso aí. Abraço então, Nadir. Falou, pessoal. Valeu, aí. Beijo, beijo pro pessoal do YouTube. Todo aí, mundo que ajudou aí, Alexandrina. Pessoal do YouTube. Um abraço aí. Falou. Valeu, Nadir. Obrigado. Maravilha, Nadir. Isso aqui ficou sensacional, Nadir. Oi, gente. Obrigado. Olha lá, vem a Alexandrina. Oi, gente. Obrigado.